Isto vai para o vídeo. E não sei, aquela nuvinha quentinha do banho de manhã, não sei como sou bem. Fui eu a pensar, caralho, tão cedinho, então lá banho. Mas depois pensei, depois eu tenho que vir embora, não é? Então, não encontrei o cabelo, senão ainda estava lá. Depois, quando sais da bomba, não tens tipo para acelerar para caralho. Renan, tens lá. Como é que é a vida? O Pepe também sou. Meu Deus, que cara de sono. Fiz. Yeah.
Fuck. Fuck me. Caralho! Sempre a quebrar, nossa! À direita! Ai! Olha, deixa eu ver! Não, quero sacar com a bolinha de esta merda! Passa. Olha, deixa-te passar, mas não lhe podes ganhar. Vai, vai, opa. Vai, opa. Vai, Ni, vai, vai, passa, passa. Isso aí, isso aí, isso aí. Senhores, espero voltar a ver-vos daqui um bocadinho. Obrigadíssimo.
Sim. Fuck! Estou fodido. Tápamelo así, que no se me moje. ¿Qué pasa agora? Uma, dois, três, vá! Filha da puta. Muito obrigado, meus senhores. Olha, eu vou parar ali à frente para te passares depois. Adeus! Agora consigo fazer a caneta há muito tempo! Algo do género! Oh, Melicias, que corrida do caralho! Ah! Então, como é que está-te a correr? Pá, neste momento estou com os braços feitos em papa! O que é que achaste do percurso? Olha, muito fixe mesmo! Que completamente, acho que está muito fixe por causa disso.
Ai, feito de boa, pá. Foda-se. Primeira moto engatada sempre. Foda-se, eu já estou sem braços. Isto é bingo, posso? Isto não é bingo. Já foi, já foi. This time I finished one lap within the time, I gotta say I have to give my full congratulations to Paulo Moreira because the race is amazing. It's really fun, full of mud, but it's really fun. Everyone seemed like pigs on a mud bath, but really fun. This race I'm taking it home, so. Quase. Esta última descida, tudo o que nós vimos durante a corrida toda, deixamos agora. Tipo assim.